pra misturar bastante. Vocês vão ver, gente, a consistência que é, você vai sentir. Tem que ser pasta branca mesmo. Eu racei quando a slime desses ingredientes estão boa. Deixa eu ver. Tá bom, a gente não pode colocar muita pasta, nem muito talco. E nem muita... Tanto de cola que você... Gente, eu não sei bem dizer. Só sei que eu tô fazendo essa slime. Você vai utilizando o talco aqui aos poucos. Tá aqui com pouco talco, mas dá pro barra, né? A gente vai misturando, né? Você sabe quando essa slime quer ficar descansada, tá? Olha só. Gente, você vai ativando, ó, o slime. Gente, um tubinho de cola, bem pouquinho cola, né? Que magnífico. Meu Deus do céu. Gente, aqui eu vou atrás de um corante e vou trocar de colher pra não poder mexer, porque senão essa vai ficar muito vermelha mesmo. Ou muito rosa, ou muito preta. Deixa eu pegar com o dedo mesmo. Aqui sempre, gente, eu sempre ando com essa minha tigelinha pra eu colocar as minhas paletas, né, gente? Então, gente, aqui eu vou limpar aqui minha mão e já volto, ó. Gente, aproveitei e trouxe um copo de água pra mim beber. Mas, gente, vamos lá ao que interessa. Tá bom, Jadinho. Olha só, ela tá quase divando, gente, ó. E ainda não coloquei a cor dela. Eu tô pensando em colocar preta, porque eu já tenho todo tipo de cor. Ou vamos ver que eu tenho, gente, por enquanto, esses corantes. Mas eu acho que vou tentar usar. Mas esse aqui eu esqueci que eu fiz com preto, né? Deixa eu ver. É com preto mesmo. Agora, o que eu vou fazer pra me deixar ela azul? Eu quero um slime azul. A tinta de caneta azul. Lembrei, gente, agora. Cabelo aqui. Abre aqui essa caneta pra mim. Tá pegada. Aqui, gente, tá só o tubinho dela, né? Aqui tá o fiozinho dela. Então, aqui, eu não sei como é que meio ela tá, né? Mas ela tá sei lá. Gente, aqui, ó, já foi um pouco, né? Vamos ver se vai... Gente, tá bom, né? De tinta.
Olha só. Tira esse vídeo daqui, afastar pra cá. Então, gente, aqui, ó. Eu tô misturando. Gente, eu não tô mentindo, tá? Eu estou colocando aqui... só coloquei mesmo esse ingrediente, só tô mesmo colocando a tinta. E eu não coloquei ativador. Pode testar aí na tua casa, fazer as receitinhas direitinhos e que vai dar certo. Gente, eu vou viajar, eu não sei se eu vou levar elas, mas provavelmente eu vou querer levar elas, né? Eu não vou deixar elas. Primeiras viagens delas, né, gente? Tô falando um pouquinho baixo, gente. Eu tô rouca demais, eu tô com vergonha de falar minha roupa aqui. Vamos colocar mais um pouquinho de gente, tinta, né? A gente se melar, tem que deixar só pra aqui. Gente, agora é impossível se não ficar bem azul. Vamos jogar logo essa tinta fora, né? Ou eu vou deixar aí pra outro dia, sei lá. Tô medo dela estourar aí. E ficar tudo mais difícil, né, gente? Eu fiz um vídeo ensinando a fazer com cola, pasta e talco. Aí agora eu vou ensinar vocês a fazer com água barricada e bórax. Bórax não, bicarbonato. Ativador, né, gente? Ativador. Ela tá quase boa, só que eu não quero mais misturar agora com a minha mão. Vamos ver. Uai, ela tá grudando ainda. O que aconteceu com a minha mão? Nossa. Depois eu tiro, né? Vamos colocar mais um pouquinho de talco, né, gente? Porque ela tá um pouquinho amiguenta. Olha, ela tá criando bolha, olha só. Olha aqui só, gente. Olha a bolha. Ela não tá mais... Vamos colocar um pouquinho desse preto. Só uma gotinha. Vamos lá. Eita! Foi muita corante preto. Eu acho que vai ficar preto. Eu gosto mais de passar tinta de caneta. Ela vai ficar, sei lá, gente, roxa. Eu não queria que ela ficasse roxa. Se eu soubesse disso, né? O que ia acontecer, né? Eu nem faria. Ai, meu Deus. Como é que eu vou fazer pra me tirar? Vamos assoprar aqui. Sexta-feira eu viajo, tá, gente? Então, eu vou fazer um vlog, tá? Mas eu só não sei se vai dar certo. Mas eu vou fazer um vlog. Então, gente, agora piorou. Eu vou ter que jogar essa caneta fora de uma hora pra outra. Eu não sei se vocês estão vendo, mas ela tá dando bem certo. Olha, ela tá desagradando já do pote, gente. Isso, quebra mesmo a colher. Olha a arte que ficou. Ficou legal o boçal? Boçal, né, gente? Mais do que boçal.
Ela fica grudando, gente, no começo. Mas ela parece, sei lá, gente, feita de EVA. Né? E eu vou peguei aqui com a mão ela. E ó. A gente vai deixar ela tirar essa liga dela aqui, né? Já volto. E, gente, olha só como está a minha slime que eu fiz agora. Tá super ótima de mexer, né? Então, olha só. Ela deu super certo. Pode fazer, tá, gente? Ela na sua casa. Qualquer coisa vocês botem aí no comentário. Não deu certo, passa a receitinha pra mim direitinho. Gente, tem que ser a quantidade certa. Você tem que olhar bem o vídeo, né? Gente, pra vocês deixarem muito like nesses vídeos, se inscreverem no canal e tudo mais aí, tá? Clicar aí nas notificações. Tá, gente? E, gente, o segredo do anel ainda está por dentro, hein? Ainda não vai sair enquanto vocês não baterem 250 mil likes. Por enquanto, eu vou mostrar o que ela pode fazer tanto. Ela pode esticar enquanto você quiser de elástico. Olha só. Agora ela só parte se você pegar e partir com força, gente. Ai, com força, mas olha só. Eu não passei ativador nela, nem nada, tá, gente? Ela ficou, sei lá, gente, roxa. Mas na câmera eu acho que vocês estão vendo ela azul. Não, mas ela está roxa. Essa você tem que passar o glitter. Eu gosto mais de passar quando ela está se preparando, né? Então, eu não vou passar mais, né? Depois eu vejo o que eu posso fazer. Ai, gente, eu vou aproveitar e vou deixar essa slime aqui. Vou colocar logo ela dentro desse pote aqui, né? Potinho novo. E vou mostrar todas as minhas slimes que eu estou aqui com elas. Por enquanto. Algumas, né, gente? Não todas. Tô com essas duas. Ai, deixa eu tirar esse negocinho aqui. Tô com mais essas duas. E essas duas. E essas duas, né, gente? Cada um tem dois. Então, 6. Eu vou fazer mais outra no blog já de agora, né? Então, vai ficar 7. Aí, com mais que eu tenho na dispensa, 1000. Gente, vamos mexer todas. Vamos começar por essa, a Mini Mickey. Né? Ela é super ótima, foi eu que fiz mesmo. Só que eu não mostrei o vídeo fazendo ela. Foi no outro canal, mas só que eu tive que formatar meu canal. E aí não deu pra vocês verem, né? Ela está super ótima, super consistência. Super consistente. E tudo mais. Gente, eu quero muito like neste vídeo de agora.
Minha mão ainda tá melada. Uau, gente. Essa está super incrível. Então, eu vou colocar nelas no mesmo lugar delas. E agora vamos para a segunda. Essa é totalmente incrível. Eu só lembro quando eu fiz aquela dali. Eu fiz ela no carnaval, parece. Eu não sei, no dia de carnaval. Só que eu não fui pro carnaval, que eu não gosto. Essa daqui também foi com ingredientes fáceis. Isso eu lembro quando eu fiz ela. Foi no dia do ano novo. Foi no ano novo. Do ano passado, eu acho. Não, foi nesse, né? Foi nesse ano novo. Ela tá super ótima. Só tem muitos confeites e aí deixa a gente com agonia. Essa slime, velho do céu, ela demorou muito a ativar. Só que eu não coloquei ativador, né, nela. Foi pura mesmo. Também faz muito clique, ó. Uau, gente, essa é a situação de quem cuida de slime. Vamos para a segunda fileira. Vou começar por essa. Eu só lembro quando essa foi feita no Halloween, no aniversário do meu irmão. Ela tem um pouquinho de brilho, não sei. Acho que vocês devem estar falando assim, ó. Porque você faz um pouco de slime. Gente, eu só gosto de fazer essa medida certa aqui de slime. Não é por causa que tem pouca cola, tem, né? É porque eu gosto de fazer desse tamanho mesmo. Mas se você deixar muito like neste vídeo, eu prometo que eu encho 2 tubinhos desse. Ou 3, né? Ou 4. Vamos nessa, né, gente? Olha só. Ela ainda tá super consistência enorme. Olha